Bom dia, estou aqui hoje, nessa manhã, para falar um pouco sobre um dos problemas que está agravando muito a nossa cidade, que é a população, o aumento da população de animais em nossa cidade, onde estamos com um grande problema, como a gente percebe aqui, com muitos animais soltos em nosso município e também nas vias públicas, e também a gente observa muitos animais soltos também nas pistas onde transita o carro, e isso está agravando muito a nossa cidade. Nesse momento vamos fazer aqui algumas perguntas à nossa colega Cristiane, o que ela acha sobre o aumento da população de animais em nosso município. Cristiane, bom dia. Bom dia. O que causou o aumento da população de animal em nossa cidade? Pela minha experiência, deve ter sido assim, os donos, né, de animais que às vezes não querem ele dentro de casa, aí solta o horário integral na rua. Aqui, a gente tem aqui um exemplo, eu acho que esse animal deve ter dono, né, mas o dono faz com que ele passe o dia todinho na rua, e eu acho que é esse o problema. Cristiane, algum problema devido ao aumento de animal populacional dos animais? Sim, uma das consequências é as doenças, né, podem acontecer tanto no adulto quanto criança. Além disso, temos o problema de acidentes, como acontece também nas nossas rodovias, né, onde carros, motos e, consequentemente, há até mortos. Muito bem. Cristiane, o que deveria ser feito para o controle populacional desses mesmos animais? Na minha opinião, seria a castração em primeiro lugar e abrigo, né, para comportar os animais que não têm dono. E a gente tem essa problemática na nossa cidade, e a questão é que a gente tem que ter um olhar diferenciado. Isso mesmo. Na sua opinião, quais são as doenças causadas por esses animais? Temos a questão do bicho geográfico, né, transmitido pelo cachorro, e também a questão de doenças transmitidas pelas fezes do gato, que no momento não posso, assim, não estou lembrada. Isso mesmo, Cristiane. Qual seria a solução para o crescimento populacional desses animais? A solução para o crescimento, Isso. aí no caso, como eu citei antes, é a castração, né? Seria um cuidado bem amplo. Para você, seria interessante a intervenção de um médico veterinário para orientar e promover a castração desses animais Com na nossa certeza, cidade? o profissional ele é importante em qualquer área de atuação, e no caso dos animais, tem um médico específico. Como poderia construir um abrigo para eles e o que seria preciso? Seria preciso um incentivo, né? Parte assim de uma organização do município, pode entrar com a parte, encontrar um local adequado, também distante da cidade, para evitar barulhos, no caso que os animais fazem muito barulho, e também motivar a sociedade na questão de conscientização. Isso, muito bem. Então esse foi um dos nossos temas utilizado em uma das nossas pesquisas. E espero que toda a população se conscientize, e durante nossa gravação aqui tivemos alguns exemplos de animais soltos aqui em nossa cidade. Verdade. Muito obrigado. Obrigada.